Beleza, galera, tudo tranquilo com vocês? Quem fala com o Lebri? E bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, vocês vão estar vendo esse vídeo aqui nos dois canais. Por quê? Por que que eu estou vendo esse vídeo nos dois canais, Colibri? Estritamente pelo fato de que eu vou voltar a postar gameplay de Team Fortress 2 aqui no primeiro canal. Isso implica o final do segundo canal? Eu não sei, pessoal, eu não sei se algum dia eu vou voltar com o segundo canal. Eu não sei muito bem o que eu vou fazer com o segundo canal. Mas o que eu sei é, eu não tô jogando muito Team Fortress 2. Às vezes eu não tô com muito tempo pra gravar. Então eu tô com dois canais e um deles tá parado. E eu não quero que isso aconteça, eu quero pelo menos ficar com um canal postando tudo e que esse canal pelo menos esteja ativo. Então é basicamente isso que eu vou fazer, pessoal. Eu vou voltar a trazer pra vocês gameplays de Team Fortress 2. Deixa eu matar esses caras aqui, peraí. Matei um, cadê o outro? Então, como eu estava dizendo, vou voltar a trazer pra vocês vídeos de Team Fortress 2 no primeiro canal e apenas no primeiro canal até segunda ordem. Porque eu não quero ficar trazendo pra vocês gameplays nos dois canais, sendo que um vou postar tipo uma vez a cada um mês. Então eu realmente espero que vocês entendam, como eu acabei de matar agora. E como eu já disse, espero que vocês entendam. Pessoal que tá inscrito aí no segundo canal, se quiser se inscrever no primeiro canal, fique à vontade. Eu vou voltar sim a trazer gameplay de Team Fortress 2, só que no primeiro canal, porque eu vou trazer esporadicamente, pessoal, visto que eu não estou jogando tanto Team Fortress 2. Então eu espero compreensão aí de todos vocês. Realmente espero compreensão de vocês, pessoal. E é basicamente isso, pessoal. Não tenho mais o que falar. O cara que me deu um... Olha, seus safadinhos. Nada disso por aqui. Nada disso por aqui. Ah, droga. Eu vi ele dando backstab no médico, mas eu não prestei atenção. Mas é basicamente isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até a próxima, pessoal. Fui!